E através deste vídeo, agradecer ao nosso prefeito Euris Ribeiro pelo trabalho de conclusão aqui do calçamento do bairro Maravilha 2, juntamente com Vila Maia e Vila Nova. Prefeito, muito obrigado por atender a nossa solicitação. O trabalho tem que continuar, o trabalho em Bom Jesus da Lapa não para. Somos aqui exemplos disso, aqui ó, para todos verem nossas ruas do bairro Maravilha 2 sendo calçada. Que Deus te abençoe, Deus te ilumine, e a gente tem que dar honra a quem merece honra e dar a César o que é de César. Parabéns, prefeito, continua forte nessa jornada. Estamos aqui para poder lutarmos pela nossa população.